Olá pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é Rafael e bem-vindo a mais um episódio de Borderlands 2. Hoje vamos fazer a missão Two Easy Pieces. Vamos atrás de Sandman, a mando de Scarlet, e matá-lo, né? Pegar uma peça importante pro. Eita. Ah, último andar! Suporte de carrinhos, bate-bater. Vamos brincar de baricate. Não, só que não. Acho que com mais armas legais. Vamos lá. Vamos acelerar. Passou. Eu esqueci de ver onde fica no mapa o local, né? Ah, tem que voltar. Tire-tire. Nossa, chegamos. Parou, parou, parou. Tá salvando. É, dá pra você atravessar o oásis. Oásis, depois tem que ir pra um lugar aí, vamos ver. Que lugar eu devo ir através do oásis, aonde devo chegar? Qual é a nossa parada? Qual é o nosso destino? Esse deserto lindo, onde nada sobrevive. É traiçoeiro, na verdade. É. Tava muito bem, você. Tá bom. Ah, obrigado pelo voto de confiança, né, Capitão Stark? Eu farei esse trabalho sujo e voltarei vitorioso! E você irá me servir como meu capacho. Ah, só que não. E você vai me dar a posição de subcomandante, viu? Na sua tripulação. Ora, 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 ora. Vamos lá. Ah, opa, o que é isso? Ah, não, não é pra mim não. Phillips! Hora da ação! Vamos quebrar esses patifes! Trabalhadores do Sandman! Eles merecem. Valeu, amiguinho, por proteger meu escudo. Tava quase vazio. Vamos ver. Eita, me esqueci. Fiz caquinha. Oh, nada de vir aqui com as suas granadas de novo. E seus patifes. Ajoelhem-se perante a mim, a caçadora destemida. Ah, peraí. Daí recompensa, né? É, pode atender querendo dar uma de sniper. Ah, não vai sobreviver. Ó, oh, sobreviveu, cara. Não mais. Toma, vacilão. Estamos chegando perto do local, vamos lá. Tá salvando. Então quer dizer que o Sandman é fortinho, né? Vamos ver se isso é verdade. Bom, Felipe, ao meu lado, nada é impossível. Irei torno. Farei ele voltar às origens dele. Farei ele pó. There's a lot of water under the city of Oasis. What a
surprise! Oh, sorry, I hacked into your Echo device shortly after we met, so I can see everything you can. I get horrifically bored, and it's fun to watch you kill people. Ah, legal! Você... Ah... Pô, pelo menos eu perdi a atualização, eu ia te conceder mesmo assim, pra você poder ver tudo mesmo, né? Fazer. Espero que você aproveite o show, Chase. Oh, badass, pirata, né? Vamos ver se você sobrevive ao fogo. Ui, alguém puxou você. Então vamos desbravar. Olha, tem água aqui, cara. Vamos tomar a aguinha. Nossa, eu tava com muita sede, cara. Uhul, tchabum. Ah, toma aí, Dedes. Ah, eu apertei o botão errado. Deixa pra lá. Vamos ver. Estamos atrás de quem mesmo? Do pirata perna de pau. It's a good thing no one in Oasis is dying of thirst. Otherwise the sight of that enormous spring might fill me with a tragic rage. É bom saber disso, né? Nossa, que da hora! Vamos dar uns mergulhinhos aqui. Epa, aquela pedra tá meio estranha. Ah não, são inimigos, sério. Moa! Opa, dinheiro! Vamos pegar dinheiro! Opa, Iridium! Bastante dinheiro! Tô rica! Aí, você aí! Tá dormindo. Tem alguma coisa aqui. É aqui embaixo? Será? Não, deve ser lá em cima. Então vamos dar meia volta, vamos dar. Temos que pegar. Opa, olha quem veio pra festa. Tchau. Bastante dinheiro aqui. Caramba. Olha, é um Skag adulto. Pô, não bate em mim não. Ó, só vai apanhar. Vai apanhar, volta aqui. Eita, poluindo a água, hein? Vou esterilizar essa água. Uhul! Consegui bater todo por aqui, vamos embora. Lá, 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 lá. Oh, que bonitinho, cachorrinho, cara. Oh, tem mais um aqui? Ah, esse aqui está de... Eita, ué! Me ajuda, Phillips! Estou quase morrendo! Ah. Ah, esse aqui deve ser mais poderoso, né? Bom, já era. Oh, esse Skag maldito, volte aqui! Quer dizer, você tá na frente, então. Valeu, Phillips! Você deu uma lição pra esses cachorros. Oh, caramba! Ei, gastei bastante munição aqui de granada. E tem infestado de cachorro. Oxe. Esses bichos alienígenas aqui, cachorros alienígenas. Ah tá, que eu tava usando esse daqui. Não. Pô, calma aí, bichinho. Deixa eu fazer minha parte aqui. Tchau. E fogo de artifício. Ô, oh, quem tá atirando em mim? Não, já era. Eu tô falando que não tá indo, não.
É isso aí! Mata esse puto! Agora é só ver. Ih, chamou seu amiguinho, né? Vamos ver se você aguenta a bombinha. Phillips, me ajuda aqui, por favor. Esses bichos estão me enchendo o saco. Não mais, agora eles estão tudo destruído, parecendo uns cristais psíquicos. Way back when, Sandman and I were like this. Oh, right. You can't see through the radio. I'm crossing my first two fingers like this, best buds. Until we stumbled upon some of Captain Blade's old notes about the lost treasure, that is. Together, Sandman and I found two pieces of Captain Blade's mystical compass. Then, because I'm an idiot, I tried to stab him in the back. Literally, the knife blade snapped, he shot me in the leg and ran. It was pretty embarrassing, but that's when I learned, never betray your friends. Till you're sure you've got the upper hand. Uh-huh. É, uma lição bem vinda aqui da Capitã Scarlet, nunca traz seus amigos. Vem lá fazer o quê? Espero que você não me traia também. Aê, cheguei ao Hot Spring. Tá muito estranho isso daqui. Ah, tem alguém atirando em mim. Uou, como assim você vem me explodir? Ai, tô pegando fogo. Isso é ruim. Gerônimo! É, né? É tão grande a altura. Ó, oh, foi mal. Deixa você recarregar pra arma. Que linda. Uou. O que tá acontecendo aí? Gente, eliminamos do caretas. Temos que ir pra onde, afinal de contas? Tô meio perdido. Acho que eu subindo por aqui, acho que eu vou pra algum lugar. Uou, como assim vocês estão atirando em mim, cara? Nada! Ah, socorro! Me ajuda! Os caras também. Ah! Ah, o filho da mãe que fica roubando a minha energia! Ficar roubando a energia dos outros, velho. Ah, que puto. Agora eu tô com raiva. Bati em todo mundo aqui. Pegar a arma mais poderosa da minha. Eu tô perto, então. Ah, aquele pirata sem braço, você vai se ver comigo. Se eu tivesse o Phillips, isso não teria acontecido. Cadê aquele puto? Ah, tem que me preocupar com aquele puto primeiro. Sem vergonha. Ah, não tem mais perto. Morre, seus piratas do mundo! Ah, você tá aqui! Nothing. I've done worse to myself.
Morre, canalha. Não, em outro também. Pronto, é isso que vocês merecem, amor. Foram eliminados finalmente. Esses desgraçados, desgraçados. Roubando minha vida. Yes, eu. Vamos ver o que tem aqui dentro. Ah, tem dinheiro. Vou pegar um pouquinho. É, acho que por aqui, né? Olha, eu tô perdido aqui, pessoal. Você sabe onde fica a saída? Ai, caralho. Não, isso não me responde. Você... Essas... gritinhas não vão me responder. É onde fica a saída. Sinto muito. Pra fora, hein? Eu tava ali de boa e vem os caras empurrando lá pra fora. Ah, que é isso? Que deselegante. Me chateei, hein? Fiquei chateado com isso. Pessoal, pare de jogar as bombas em cima de mim. Eu só... Droga, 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 droga. Volta aqui! Nossa, agora feio você estar do meu lado e já vai proteger aqui. É pra atacar o bicho, tá? Não é pra vir o gambô. Aí, isso aí, essa bola de energia que você tem. Que parece o Jake Dama. Jake Dama. Caramba, vamos embora aqui. Aê, consegui, achei o caminho. Mas tá bom, né? Bom fim em você, viu, Scout? A não ser que você me trai e diga onde meus familiares vivem. Aí já era. Caramba. Ah, estou sem missão até agora. Uou, calma aí, Bedes. Morre! Socorro. Pirata! Volta aqui, seus piratas! Vou, calma aí! Que assim, mano? Morri! Pronto, finalmente, vai. Peraí, tem uma gente aqui. Ah, é você, Berserker. Ups, me ajuda aqui, eu tô meio que... Ah, tô quase morrendo. Tem muito pirata. Malditos piratas. Cadê o puto? Ah, morri! Como assim, cara? Vocês vão me pagar seus espadachinhos, cara? Não, é, seus espadachinhos. É, tigela. Vai ser aonde, hein? Ok. Ué, deixa eu ver aqui. Onde eu fui na... Ah, tô perto, ó. Maldito! Cadê o... Cadê isso aí? Tá, pera lá.
E pelo menos a maioria dos piratas malucos morreram. Tem um portão pra abrir. Tem um negócio pra subir aqui. Oh, quem atirou em mim? Vocês vão se ver comigo, seus piratas de merda. Mata esses bichos aí, Phillips. Ok. Tem que subir aqui? É isso? Onde fica? Oh, tá aqui. Ah, bem, tem certo não. Agora você vai se ver comigo, pelo Sandman. Vem aqui pra baixo. Você não vai chegar perto de mim não, senhor Bigsley. Eita caramba! Ah, se ferrou! Não, agora você é você, carinha! Não foge não, senhor Sandy! Vem aqui te pegar! Pera aí, ele tá atrás de mim? Cadê você? E eu não te vejo, você é muito pequeno. Ah, você tá aqui? Phillips! Vai brincar com o baixinho ali. Vai brincar com aquela criança desajeitada. Você sabe, né? Você mandou o Expert aqui pra matar piratinha de merda, então. Você me deve muito, hein? Eu vou pegar aqui o compasso dele. Sim, senhora, já tô indo. Ah, deve ter alguma coisa aqui. Eu sei que tem, cadê você? Eu vi você aqui por aqui. Ali, achei! Mais uma garrafa. Mas, pega logo essa garrafa. E another bottle in the hat. Ok. Mas bem pessoal, a gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa o like, deixe seus favoritos. Se não é inscrito, se inscreva no canal e a gente se vê no próximo episódio. Até mais. Valeu, falou, fui.